milhares de pessoas encheram quase por completo, na noite deste sábado, 25 de julho, o edifício da antiga Escola Prática de Cavalaria, em Santarém, para assistir ao concerto único que José Carreras dá este ano em Portugal. O tenor espanhol cantou acompanhado pela Orquestra Filarmónica das Beiras, dirigida pelo maestro David Jiménez, e pela soprano Isabel Alcobia. Oh,